recontada por Maurício de Souza. Capítulo 1. Sonho de menino. Gulliver é um menino órfão que sonhava conhecer o mundo e viver grandes aventuras. Seu brinquedo predileto era um barquinho de madeira, que ele imaginava ser um belo navio, e do qual, claro, era capitão, sempre a explorar novos lugares. Quando cresceu, ele arrumou um emprego como ajudante de ferreiro. Gulliver era um rapaz muito forte e prestativo. Todos gostavam muito dele. Capítulo 2. Marinheiro eu sou. Um dia, um navio maravilhoso atracou no porto. Gulliver ficou empolgado com a novidade e foi ver o barco de perto. Ao notar o entusiasmo do rapaz, o capitão da embarcação ofereceu a ele um emprego de marinheiro. Gulliver aceitou na hora, afinal, tinha esperado a vida toda por essa oportunidade. Aprendeu tudo rápido e ajudava em todas as funções do navio. O capitão gostou tanto dele que o promoveu a seu assistente. Agora Gulliver já sabia navegar como sempre sonhara. Capítulo 3. Uma terrível tempestade. Certa noite, aconteceu uma terrível tempestade em alto mar. As ondas eram gigantes e muito fortes e destruíram o navio. A tripulação se agarrou aos restos da embarcação para não se afogar. Mas o mar revolto carregou os marinheiros para lugares diferentes. Gulliver foi arrastado para bem longe e chegou a uma praia onde desmaiou de cansaço. Capítulo 4. Não sou um invasor. Ao acordar, Gulliver percebeu que estava amarrado e que dezenas de homens minúsculos andavam em cima dele. Logo viu que tudo naquela ilha era pequeno. Um deles parecia ser o rei, barrigudo, com coroa na cabeça e roupas de veludo vermelho. Ele se aproximou do nariz de Gulliver e falou: Quem é você, invasor? Não pense que vai roubar nosso tesouro. Somos pequenos, mas somos muitos. E você é nosso prisioneiro. Meu nome é Gulliver e não quero roubar nada. Meu navio naufragou na tempestade e eu nadei até aqui. Que lugar é este? Aqui é Lilliput. Então, você tinha um navio? Quem me dera. Eu era apenas um marinheiro. Mas, sem navio, não existe marinheiro. Capítulo 5. Acordo e comilança. O rei sentiu sinceridade nas palavras de Gulliver. Então, reuniu-se com seus assessores para discutir e voltou com esta proposta. Se ajudar o povo de Lilliput, nós libertaremos você. Temos sido atacados por piratas e precisamos que alguém amedronte esses homens. O que me diz? Aceita? Aceito. Os piratas vão se arrepender de incomodá-los. Respondeu Gulliver. Então, o rei mandou desamarrar e alimentar o gigante. As cozinheiras do reino trabalharam muito para satisfazer a fome de um rapaz tão grande. Capítulo 6. Piratas à vista. No fim da tarde, todos ouviam as histórias de Gulliver sobre seu povo, sua cidade e suas aventuras no mar, quando um dos soldados gritou: Majestade, piratas à vista! São dois navios enormes se aproximando! Gulliver andou calmamente até o mar e pegou um navio em cada mão. Os piratas, desesperados com o gigante, corriam de um lado para o outro. Um deles preparou o canhão, mas bastou o dedo mindinho de Gulliver na boca da arma para que ela se explodisse. Em seguida, Gulliver virou os navios de cabeça para baixo e o chacoalhou até todos os piratas caírem na água. Então gritou: Isso foi apenas um aviso. Mas se voltarem para Lilliput,
sentirão a força dos meus braços. Os piratas nadaram velozmente e sumiram. Capítulo 7. A generosidade de Lilliput. A fama do guardião de Lilliput se espalhou por todos os mares. Mesmo em lugares distantes, ouviu-se falar do destemido gigante. E os piratas nunca mais ousaram passar por aquelas bandas. O rei e seu povo ficaram muito satisfeitos com a coragem e generosidade do seu enorme amigo. Como forma de agradecimento, construíram um navio para ele poder navegar para onde quisesse. Capítulo 8. Sete mares, aí vou eu. O sonho de Gulliver enfim virou realidade. Ele se tornou capitão de seu próprio navio e navegou sete mares, conheceu novos lugares e viveu muitas aventuras que renderam muitas outras histórias para se contar. Mas é claro que ele nunca se esqueceu da pequena Lilliput, um lugar de grandes amigos.